Amigo, não tem dia, não tem hora, né? Amigo é sempre agora. Verdade. Amigo não tem jeito, faz morada dentro do peito, pela vida fora. Por um amigo se põe a mão no fogo sem receio de nenhuma dor. Pois amigos são parceiros de um jogo onde não há perdedor. Amigo, amigo é feito agulha no palheiro, é meio a meio e os dois inteiros. Amigo é sincero e dá de 10 a 0 na força do poder e do dinheiro. Amigo, amigo é aquele que nos representa em qualquer lugar, a gente estando ou não estando lá. Aliás, é como se a gente estivesse lá, na figura do amigo. E é por isso que se diz que é difícil ter amigo, pois ser amigo não é fácil não. E é por isso que se diz que lealdade não tem preço e que a amizade é o avesso da solidão. No mundo tão doente e de amores tão distantes, amigo é uma espécie de transplante de coração. Amigo é feito um pai, se adota feito um filho, é um Espírito Santo, um anjo guardião. Um abraço carinhoso para todos os meus queridos amigos telespectadores.